Olá, tudo bem? Eu sou o professor Felipe e convido vocês para mais uma aula de física. Na aula de hoje, veremos o volume 3, unidade 3, eletromagnetismo. Tema 3, produção de corrente elétrica em grande escala. Para melhor acompanhar a aula, peço que vocês acompanhem pelo slide, tá certo? E tentem prestar bem atenção. Neste tema, vamos aprofundar o conhecimento sobre o eletromagnetismo e observar que um campo magnético pode gerar uma corrente, tá? Nas aulas anteriores, a gente aprendeu que uma corrente elétrica poderia gerar um campo magnético. Agora vamos ver o contrário, tá ok? Para iniciar essa aula, eu peço que observem aí a figura abaixo, tá? A figura no slide, em que tem aí uma hidrelétrica, né? Nessa hidrelétrica aí é utilizada para gerar energia elétrica, tá ok? A partir do movimento aí das águas, tá? E aí, observando essa imagem, eu queria saber se vocês, o que vocês já sabem sobre ela, tá? Então, eu coloquei algumas perguntinhas aqui para vocês. Eu quero saber o seguinte: quais são as formas de energia envolvidas na produção da energia elétrica numa usina hidrelétrica? Tá? Você vai me dizer quais são as energias ali que está sendo transformada em outra, tá? Porque é necessário construir uma barragem e represar a água do rio? Porque é necessário fazer as turbinas da usina girarem? Como funciona o gerador de energia elétrica? Então, ó, tentem responder aí, caso não consiga, no final da aula, tentem novamente, tá ok? Então, vamos falar aqui um pouquinho sobre indução eletromagnética, tá? Depois de saber que corrente elétrica pode criar campos magnéticos, surge a curiosidade: será que o inverso também pode acontecer? Tá? Então, a gente tem essa curiosidade, teve essa curiosidade de saber se o inverso poderia acontecer, tá? Então, após 6 anos de pesquisa intensa, o físico inglês Michael Faraday conseguiu provar, tá, empiricamente, que sim, era possível gerar corrente elétrica a partir de quem? A partir de um campo magnético, tá bom? Essa descoberta foi uma das mais importantes e revolucionárias para a ciência do mundo moderno, pois a partir desse princípio foi possível criar geradores que convertem energia mecânica em energia elétrica, tá? É por isso que a gente tem que girar uma turbina numa usina elétrica. Para o quê? Para converter lá a energia do movimento em energia elétrica, tá certo? Além disso, a indução eletromagnética possibilitou o desenvolvimento de tecnologias como a gravação e a leitura de dados em fitas magnéticas, tá? Como exemplo lá, o videocassete, né? Quando você gostava de assistir um vídeo, né? Você usava uma fita e essa fita era gravada de que forma? Magneticamente, tá? Também tinha aquelas fitas de som, né? Antiga, que você tinha lá, gravava a música e depois passava para essas fitas através de uma forma magnética, tá? A emissão e a recepção de ondas de rádio e de TV, tá certo? Você percebe que o seu rádio está aqui e a emissora está lá do outro lado do estado, mas está conseguindo mandar informação por seu rádio, tá? Isso aí é através de quê? De um receptor que o seu rádio tem, tá bom? Lá na estação ele tem uma antena que transmite e o seu rádiozinho tem um receptor. Esse receptor consegue ler essas ondas eletromagnéticas, tá? Tanto o rádio quanto a TV, né? E também diversas aplicações no universo da informática, né? Tão importante aí para nossa vida contemporânea, né? Nós utilizamos bastante como Wi-Fi, tá? E outras coisas que a gente pode usar, tá? Então vamos entender, vamos falar um pouquinho sobre fluxo magnético, porque tudo parte daí, tá? Essa questão do fluxo magnético. O que é esse negócio fluxo magnético? O termo fluxo se refere ao ato de fluir, ou seja, algo que se movimenta, que sai de um ponto e vai até outro, tá? Então aí nós temos o fluxo magnético, um fluxo, tá? Um exemplo que eu posso dar para vocês seria a água fluindo por um encanamento. De um lado você coloca a água, tá, no cano, e ela vai escorrer todinha por ele até chegar no outro ponto, tá? Então aí você teria o fluxo de água, tá certo? No caso do campo magnético, não é diferente. Tu vai ter realmente, tá, um fluxo de campo magnético escoando aí, tá? Então a gente tem uma definição seguinte: o fluxo de campo magnético é a passagem do campo magnético por uma superfície definida do espaço. Então você tem aqui uma superfície e tem, ó,
o fluxo magnético passando por ele, né? O campo magnético aí passando por ele. O fluxo magnético depende de três grandezas, tá? Vai depender de três grandezas. Primeira grandeza vai ser a intensidade do campo magnético. Quanto maior o meu campo magnético, tá certo? Maior será o meu fluxo magnético, tá? Então, nós dizemos que campo magnético e fluxo magnético são grandezas diretamente proporcionais, tá certo? O fluxo magnético também vai ser considerar também a área, né? A área porque ele vai passar, tá? Então, o fluxo vem aqui, ó, e vai passar numa determinada área, tá? Então, a área também é considerada para medir a intensidade do campo magnético, tá? Quanto maior a área, maior será o fluxo magnético, tá certo? E também eu posso dizer que o fluxo magnético e a área são diretamente proporcionais. E também vai depender de mais um detalhe, que vai ser exatamente da inclinação em que esse fluxo magnético está chegando em relação ao quê? À minha área, tá certo? Então, a inclinação também vai influenciar aí na questão do meu fluxo magnético, tá bom? Então, aí nós podemos ter três formas de ver como é que vai funcionar o fluxo magnético, tá? E também vou mostrar para vocês como é que a gente pode representar matematicamente o fluxo magnético, tá ok? Vamos para o quadro? Então, meus queridos, como eu falei para vocês, tá? O fluxo magnético, ele vai depender da interação da área em que o campo magnético vai passar, tá certo? E aí, tá, pode acontecer alguns casos. Nós temos aqui, ó, que o fluxo, ele pode ser máximo. Ele vai ser máximo quando? Quando, ó, aqui é a área que o campo magnético vai passar, quando o campo magnético, ó, é perpendicular à área, tá bom? Perpendicular. Nessa hora aqui, tá, que ele vai fazer um ângulo de 90 graus com a área, o campo magnético, tá certo? O que vai acontecer? O meu fluxo magnético, ele vai ser o quê? Ele vai ser máximo, tá ok? Bom, nós temos uma situação em que o fluxo magnético, ele é intermediário. Quando é que ele é intermediário? Quando a área em que o campo magnético vai passar, tá certo? Forma um ângulozinho aí, tá? Agudo, né? Pode formar um ângulo agudo, então, ou obtuso mesmo. Então, o que acontece? Quando isso acontece aqui, tá certo? Então, o nosso campo, o nosso fluxo magnético vai ser o quê? Vai ser intermediário, tá certo? Por exemplo, aqui ele poderia estar inclinado aqui em relação ao fluxo magnético, 30 graus, 60 graus, tá? 45 graus. Então, o campo aqui, o fluxo aqui, no caso, ele vai ser o quê? Intermediário. Tá bom, gente? Para ficar melhor entendido, eu estou falando que é a interação entre o campo magnético e a área por qual ele vai passar, tá? Aí ela pode gerar ângulos diferentes, tá bom? Ela pode ser perpendicular, ela pode ser aqui, ó, um ângulozinho, por exemplo, agudo, tá ok? E o terceiro caso que nós vamos ter é que quando o fluxo é zero, tá? Quando é que ele vai ser zero, professor? Ó, o meu campo magnético, ele vai passar pela nossa área lá, tá? Quando eles forem, ó, paralelos. Quando ele for paralelo, o que vai acontecer com o meu fluxo? O meu fluxo magnético vai ser, ó, basicamente zero, tá bom? Então, esses três casos aqui são os casos mais comuns da interação do campo magnético com a área pelo qual ele vai passar, tá certo? E aí, eu vou agora mostrar para vocês a nossa, de como determinar, tá, o nosso fluxo magnético, tá bom? Então, matematicamente, o fluxo magnético, representado por essa letra grega aqui, tá certo? Ele vai ser dado pelo, como ele disse, é diretamente proporcional ao campo magnético, tá? A letra B, ou seja, quanto maior meu campo magnético, maior será meu fluxo magnético, tá certo? Vai ser também diretamente proporcional à minha área. Quanto mais área eu tiver e mais passar campo magnético lá, maior também será o quê? Será meu fluxo magnético, tá? E também vai depender também de quem? Da minha inclinação, tá bom? Se for perpendicular, vai ser máximo. Se for um pouco inclinado, vai ser intermediário. E se for totalmente paralelo, vai ser zero.
Tá bom? No sistema internacional, nós temos que o fluxo magnético é dado em Weber. Vamos representar pela unidadezinha, vai ser WB, tá certo? O campo magnético continua sendo em Tesla, tá? A nossa área é dada em metros quadrados, tá bom? E o nosso ângulozinho aqui, ó, teta, né, que é o teta aqui da fórmula, ele corresponde à angulação, né, à inclinação do campo magnético com quem? Com a área, tá? E é dada em graus, tá ok, gente? Então, ó, para melhor exemplificar na cabeça de vocês, para melhor entrar na cabeça de vocês, vamos aqui realizar um pequeno exemplozinho, tá? Então, acompanhando aí pelo slide, nós temos o seguinte, uma espira quadrada, tá? De lado 10 centímetros, então tu tem aqui uma espira quadrada, tá? Lembra que uma espira quadrada, tá? Ela é formada por várias partezinhas, né? Então, nós temos aqui, uma espira quadrada era só um fio que foi dobrado de forma quadrada, tá bom? Então, ele tem lado aqui, ó, lado aqui igual a 10, tá bom? Não é um solenoide, não, é uma espira, só um fio dobrado, 10 centímetros. Se é quadrado, esse parte aqui também vale quanto? 10 centímetros, tá ok? Aí, está mergulhado num campo magnético de 3 telas, então vai ter um campo magnético aqui de 3 telas, Tesla, passando por ela, tá certo? Aí ele pergunta quanto é que vai ser o fluxo magnético quando? Quando eu tiver perpendicular, quando eu tiver um ângulozinho de 60 graus e quando eu tiver paralelo, tá certo? Então, são esses três casos aí, tá? Então, como aqui a gente vai depender da parte trigonométrica, né, cosseno, eu já coloquei aqui pra gente o cosseno. Cosseno, tá? Vocês sabem que são aquelas funções trigonométricas lá do ciclo trigonométrico que vocês aprenderam na matemática, né, na trigonometria. Então, cosseno de zero, né, você pegando uma tabela também tem, é 1. Cosseno de 60, tá? Ele vai ser, ó, 0,5, ou até pode ser 1/2, né, que também dá 0,5. E o cosseno de 90, tá? Ele vai ficar na vertical, ele vai ser igual a quanto? A zero, tá bom? Então, ele quer que calcule em cada um desses casos. Mas, inicialmente, vamos se atentar a um detalhe. Ele não me deu área, ele só me deu o comprimento do quadrado. Então, primeiro nós temos que achar a área do quadrado. E outro detalhe mais importante, a unidade. A unidade aqui, ó, está em centímetros. Nós temos que transformar para o quê? Para metros. Então, transformando para metros, basta eu andar duas casas para a esquerda. Então, vai ficar, ó, 0,1 metros. Então, eu vou botar aqui, ó, que o nosso quadradinho, ele tem lado de 0,1 metros e aqui também, ó, 0,1 metros, tá bom? Então, como é que a gente calcula a área de um quadrado? A área de um quadrado, tá certo? É base vezes altura ou também posso fazer lado ao quadrado, né? Então, vou fazer aqui, ó, base vezes altura, tá? Tanto faz, ou base vezes altura ou L ao quadrado. Então, ó, vai ficar 0,1 vezes 0,1. Então, a área do quadrado vai ser, tá, 0,01 metros quadrados. Tá? Então, essa aí é a nossa areazinha do nosso quadrado. Então, agora é só jogar na fórmula. Tá? Então, para o item A. Para o item A, nós temos que o fluxo magnético vai ser, ó, B, o campo magnético, que foi 3 Tesla, né? Foi 3, vezes a área. Né? A área deu quanto? Deu 0,01 vezes, ó, vezes o nosso cosseno. Cosseno de teta aí, teta é zero. Então, ó, porque ele está perpendicular, então vai ser 1 vezes 1. Tá certo? Então, o nosso fluxo magnético aqui vai ser, ó, 0,03 Weber. Tá bom? Então, esse é o nosso fluxo magnético. B. A B diz que vai ser, ó, cosseno de 60. Então, do mesmo jeito. Então, aqui, ó, eu vou usar φ, vai ser igual a B, né? B é o campo magnético, que é 3 vezes, ó, vezes 0,01 vezes, ó, 0,5, tá? Que ele disse que cosseno de 60 é 0,5. Então, ó, φ é igual. Aqui, ó, quando eu faço 3 vezes 0,01, tá? Eu vou ter 0,03 vezes 0,5.
Ah, professor, multiplicar por 0,5 é dividir por 2. Não, cuidado, tá bom? Multiplicar por 0,5, tá certo? Nesse caso é multiplicar. Então, é dividir por 2, tá certo? Eu multiplico por 2 quando eu estou dividindo por 0,5. Então, aqui eu estou multiplicando. Então, o que eu vou fazer? Eu vou dividir por 2, tá certo? Então, vamos dividir aqui por 2. Então, fica 0,03 dividido por 2, tá bom? Eu não posso fazer aqui direto, então bota 1, 2, tá? Então fica 200, tá? Fica 3 dividido por 200. Então aqui eu vou botar 0, fica um 0 aqui, tá? Vou botar vírgula, tá? Vou botar outro 0. Então fica 300 agora, fica 1, aí aqui sobra 100, tá? Aí eu boto mais um 0, fica 1000, então fica, ó, 0,015 Weber, tá bom? Como era de se esperar, como ele é um caso já inclinado, o meu plano, né? Então, ele é menor do que quando ele é perpendicular, tá certo? Que ele vai ser aqui, ó, o ângulo zero, que daria o valor máximo, né? Então, o valor máximo que ele vai alcançar é 0,03 Weber, né? E para o último caso, item C, vou fazer do mesmo jeito, tá? Vai ser o Φ, né, que é do meu fluxo magnético, vai ser campo magnético, que é 3, vezes a área, que é 0,01, vezes a inclinação aí, ó, como é paralelo, vai ser 0. Então, aqui, ó, ele vai dar nulo, né, vai dar 0. Tá ok, gente? Então, é isso. Vamos lá para continuar aqui o conteúdo. Bom, então vamos falar agora um pouquinho da corrente induzida, tá certo? Vou falar um pouquinho da corrente induzida. Então, Faraday continua ainda pesquisando, nossas pesquisas demorou mais 5 anos, tá? Para perceber que não era o fluxo magnético que gerava a corrente elétrica, tá certo? Mas sim, ele percebeu que a variação do fluxo magnético é que gerava a corrente elétrica, tá bom? Então, ele demorou 5 anos para perceber isso aí, que tinha que ser a variação, tá? Ele notou que quando o fluxo magnético varia próximo a um circuito fechado, como um solenoide, por exemplo, tá? Ligado a um aparelho, surgia uma corrente elétrica para a qual se deu o nome de corrente elétrica induzida, né? Então, lá o Faraday tinha um solenoide, tá? E no solenoide, ó, ele ficou movendo lá o fluxo o fluxo magnético, né? Ou seja, ele ficou movendo um ímã, tá? Que gerava um campo magnético, ele ficou movendo aqui, ó, dentro de um solenoide. E aí ele notou que esse solenoide, por exemplo, ligado a um equipamento ou ligado a uma lâmpada, conseguia fazer ela funcionar. Mas só quando ele fazia o quê? A variação. Se ele só aproximasse, ela acendia, mas logo apagava, né? E quando ele tirava, ela acendia de novo, tá certo? Então foi daí que ele percebeu que tinha que ser o quê, ó? A variação, ficar se movimentando, tá bom? Esse fenômeno chama-se de indução eletromagnética, em que a variação do fluxo de um determinado campo magnético movimenta os elétrons que estejam sobre o efeito, produzindo uma corrente elétrica, né? Fazendo os elétrons se movimentarem, então aí eu vou ter uma corrente elétrica. Então, uma dessas aplicações, tá, dessa indução eletromagnética é exatamente no gerador elétrico, tá certo? Então, nós temos que os geradores elétricos são muito utilizados nas usinas, tá certo? Então, ó, com exceção das usinas fotossolares, toda usina elétrica utiliza o princípio da indução eletromagnética, tá certo? Em toda usina existe uma turbina que gira, mas o que faz uma usina diferir de outra é como tal turbina gira, tá certo? Então, tem várias turbinas que elas usam motores, né, geradores, para gerar energia elétrica, tá? Através do movimento lá da energia mecânica. Porém, o que vai mudar é como uma faz com a outra, tá certo? Então, ó, pode ser com a energia das águas, que nós chamamos de hidroelétricas, com a energia do vapor, nós chamamos de termoelétricas, tá certo? Ou com a energia dos ventos, que nós chamamos de usinas eólicas, tá certo? Cada turbina está ligada a um gerador. Então, você tem um gerador lá se movimentando, transformando um tipo de energia em outro tipo de energia, né? Que tipo de energia é esse, professor? Energia mecânica, todas elas utilizam energia mecânica,
para transformar em energia o quê? Energia elétrica, tá certo? Só que quem vai gerar essa energia mecânica, esse movimento, são fontes diferentes, como eu disse, né? Se for a eólica, é os ventos que vai gerar essa energia, né? Que vai fazer ele se movimentar, tá bom? Mas o que faz? Mas o que o gerador faz? Como ele produz a corrente elétrica que chega até as residências? Tá? Então, do ponto de vista elétrico, um gerador possui ímãs e uma bobina, né? Que gira nas proximidades do campo magnético gerado. Tá? Então, tu tem lá uma bobina e girando aí, e os ímãs girando nas proximidades do campo magnético que foi gerado lá pela corrente elétrica, tá bom? Do ponto de vista mecânico, o gerador é composto de um estator, tá? O que é um estator? É uma estrutura metálica, tá certo? Que seria a carcaça, revestida com fios de cobre, tá? Que formam um circuito e um rotor, tá? Um eixo que roda no interior do estator, acionado por um eixo ligado a uma turbina que fornece a energia mecânica. Esse rotor, tá, em sua parte mais externa, tem um eletroímã alimentado por uma pequena corrente elétrica. Tá? Então, isso aí é do ponto de vista mecânico. Do ponto de vista elétrico, eu já falei. Tá bom? Então, quando o rotor gira, ocorre uma variação do fluxo magnético que produz o campo elétrico, tá, ao longo do fio, que faz com que, sua vez, produza uma corrente elétrica, né? Por sua vez, vai produzir uma corrente elétrica. É importante deixar claro que não importa se o ímã que se desloca em relação à bobina ou o contrário, a bobina se desloca em relação ao ímã, tá bom? O importante é que um se move em relação ao outro, então precisa estar sempre se movendo. Para que, professor, tem que se mover? Para gerar essa questão da variação do fluxo magnético, tá bom? Então, a diferença de potencial nos extremos, tá? Nos extremos, uma tensão gera uma tensão elétrica, tá? Também chamada de força eletromotriz. O valor dessa força eletromotriz depende da velocidade de variação do fluxo magnético, tá? Em linguagens matemáticas, podemos escrever como eu vou demonstrar aqui no quadro, tá ok? Bom, gente, então, o gerador, ele vai transformar um tipo de energia, algum tipo, qualquer energia, em energia elétrica, tá certo? Então, quando ele faz essa transformação, a gente chama isso aí de força eletromotriz, tá? O que é a força eletromotriz? É a energia produzida, energia gerada, tá ok? E aí, para saber quanto foi que essa energia foi gerada, ela vai depender do quê? Ela vai depender da velocidade de variação do fluxo magnético, tá ok? Vai depender da velocidade de variação do fluxo magnético. Então, velocidade, a gente sabe que é quanto de movimento eu tenho em um determinado tempo. Então, para calcular essa energia, tá? Nós vamos chamar de U, que é uma diferença de potencial. Essa energia também é uma forma de... Essa força eletromotriz é uma diferença de potencial. Então, nós vamos chamar ela de U, tá certo? E ela vai ser exatamente quem? Ela vai ser a variação do fluxo magnético pela variação do tempo, tá? Então, é quanto de fluxo magnético passou, tá, num determinado tempo. Só uma observação. Quando a gente tem uma variação do fluxo, tá certo? A gente quer dizer o quê? A gente vai dizer que tem alguma coisa final menos alguma coisa inicial, tá? É quanto ele mudou. Então, inicialmente ele tinha tanto, depois ele passou a ter tanto. Então, a gente faz a variação, é essa. Variação do tempo é do mesmo jeito. Vai ser tempo final menos tempo inicial, tá ok? Então, meus queridos, vamos aplicar esse aqui num exemplozinho, tá? Então, se vocês puderem acompanhar aí no slide de vocês, tá certo? Temos aí um exemplo, tá? Que diz o seguinte: o fluxo magnético através de uma espira condutora era de 20 webs por segundo. Após o intervalo de 2 segundos, esse fluxo torna-se nulo devido à rotação do plano da espira. O módulo da força eletromotriz induzida durante essa rotação foi de
Ora, ele quer que a gente calcule o valor do U, ele quer a DDP, né? Ele quer a força eletromotriz, tá bom? Então, seguinte, nós temos que, inicialmente, nós tínhamos quanto? Nós tínhamos lá, ó, 20 Web, né? E depois, ele passou a ser zero, tá? Então, como é que a gente vai fazer esse probleminha? Seguinte, simples. Nós temos que U é igual à variação do fluxo sobre a variação do tempo. Então, lembra que variação é uma coisa final menos uma coisa inicial, tá bom? Então, vai ser o final menos o inicial, tá? Ele quer saber o módulo, né? Então, se a gente vai usar módulo, a gente vai usar só o valor absoluto, tá bom? Então, ó, módulo de quem? Do final menos o inicial. O final foi zero, né? Que ele parou lá devido à mudança lá do plano, menos o inicial, que foi 20. Sobre o tempo, ó, o tempo final foi 2, mas o inicial tem que ser zero, né? O tempo sempre começa no zero, né? A gente não pode começar do maior tempo e para o menor, tá bom? Sempre o menor tempo vai ser zero. Tá? Não precisa botar módulo não, o tempo. Então, ó, U vai ser igual, tá? Aqui, ó, vai dar menos 20, tá? Então, módulo de menos 20 é o próprio 20, tá certo? Dividido, ó, 2 menos 0 dá 2, tá? Então, aqui, a nossa DDP, tá? Vai ser quanto? 20 dividido por 2 dá 10 volts, tá? Então, marca aí, ó, o item A. Meus queridos, então, por hoje é só, tá? Espero que tenham conseguido entender. Volta lá para o começo e olha se consegue agora responder as questões iniciais, tá ok? Até a próxima!